sneak. It was never me but you. It's understood. Get up, had to beat those eyes. Got up and I beat those eyes. It's understood. Always me versus me, it was never me versus you, and now I'm good. Wake up and I do my part, wake up and I do my job, just how I should. It was always me versus me, it was never me versus you, it's understood. Get up, had to beat those eyes, got up and I beat those eyes, that's understood. It was always me versus me, it was never me versus you, and now I'm good. Wake up and I do my part, wake up and I do my job, just how I should. I'll feel it all, I'll feel it all, I'll feel it numb, just how I should. Bom dia, minha família! Acordar de manhã, tomar um xicarazão de café desse, não tem coisa melhor. Meu, cara! Eu já faço pra nós tudo aqui da casa, porque não tem o que fazer, família. Olha o tamanho do xicarazão, mano. Gostei dessa casa, cara. Não sei por quê. Nossa, dá pra fazer um baita de um xicarazão. Ó o trinca aí, vamos acordar ele. Trinca! Dormiu de macacão, doido? Cara, dormi de macacão nada. Meu, mas tá com os olhos todo roxo. Ai, ai. Tá doidão? Nossa. Mas apanhou do Mini Bob ontem, né? Tomei um laço. Que deu que dormiu do macacão, homem? Que dormiu do macacão que escolhi 7 horas mexendo na... Sério? Minha... Tá, vamos andar de moto então hoje? Vai dar boa? Não vai. Bah, família, acordei tarde hoje, o Trinca acordou 7 horas da manhã pra arrumar as mini motos. Porque as mini motos tá só o bagaço, mano. Até a da Jana, que eu fui lá pra neve, botou só o bagaço, cara. E ontem vocês viram, né, família? Toramos um churrascão. Deixamos uma bagunça aqui. Ai, tomei um porra ontem, cara. Meu, Trinca. O Trinca. Mas olha a marca do Trinca ali no sofá, galera. Meu. É marca registrada, cara. Ô, Trinca. Não dá, né, mano? Ai, Sajana, vê se é. Não, é que eu tô dizendo assim, tipo, bota um cortininho então, né? Vou jogar um pano preto. Você acordou 7 horas. 7 horas, cara. É isso que eu digo, cara. O Trinca, galera, foi o cara que eu. Você e o Mike, lembra do Mike, mano, que bateu a moto atrás do carro? Cadê que fez? O Mike era um cara trabalhador também. Você e ele são os melhores até agora, cara. Porque os caras acordam cedo, já vão trabalhando, sabe, família? O restante da galera que trabalhou comigo... Ih, mano, eles começam só depois de mim. Meu. O Smigo, lembra do Smigo? Meu, pensa o Smigo vagabundo que era, cara. Meu Deus, era da mão. Agora o Trinca, galera, acordou 7 horas da manhã, já começou a mexer nas minimotos. Se pá, hoje vai ter rolezão de minimoto, porque é final de semana. E o pau vai torar. Mas, ô, Trinca, vamos dar uma limpada nisso aqui, cara. Bom, vamos um cafezinho que eu fiz pra nós aqui, ó. Dá um guarinha, segura aí. Bom, né, cara? Meio ruim esse cheiro, cara. Não, é que eu fiz meio fraco, cara. Próxima vez eu faço mais forte. Papelando. Botou até o babinho. O cara não dá pra... Não vai levar. Pode tomar? Não, pode. É, pode acordar aí. Eu fiz pra ti, mano. Você é louco? Pode estar ali. Mano, não babei. Ui, babou tudo de novo, cara. Que nojo. Tu não colocou açúcar. Ah, Trinca, pode cara. Tomar esse xicarazão aí. Tu não colocou no. Pode tomar, mano. Eu não vou querer esse trem. Babou essa jacha aí, babão. Galera, vamos começar a trabalhar, porque hoje tem muita coisa pra fazer. E vocês vêm com nós aí, porque o bagulho é louco mesmo. Eu acho que assim, ó, primeiro vídeo aí, galera, do dia. Eu vou trazer um pouco de traíra aqui, cara. Moleque da hora, né, mano? Verdade. Da hora não é, mas eu vou trazer. Mas antes disso, galera, ó, aí, toremos mesmo. Antes disso, vamos fazer o... E alguém tava tomando um chazinho aqui, né? Vamos fazer uma limpezinha. Nossa, as piadas deixam tudo a cerveja. Vai jogar aqui. Rapaziada, então é o seguinte, deixa o like nesse vídeo aí, se inscreve no canal. Não perde os vídeos aí, cara, que a gente tá fazendo muita loucura aí. E eu quero que vocês fiquem aí, mano. E já deixa o like. Beleza? E me segue no Instagram. Querem ver mais alguém com os olhos roxos? Então, mano, eu quero que vocês comentem nesse vídeo se vocês querem ver, galera, a luta do Franela com o Mini Bob. Se vocês quiserem ver essa luta, eu vou fazer o seguinte. Mano, a gente precisa de patrocínio. É ou não é? É verdade. Lutar cara. De graça não dá, né? Ai, a situação, cara. Apanhar de graça. Que assim, galera, ontem não foi de graça. A gente fez uma parada entre nós, ali entre nossos amigos. E foi 12 pessoas que patrocinou essa luta, né? Foi. Bicharia, né? Foi. Só ganhamos pro churrasco, pelo menos. É. 600 pila, galera, churrasco de ontem. E ela ganhou pelo churrasco. Não sobrou nada. Valeu a pena, pai? Ficar com esses olhos roxos? Deixa eu ver como é que tá teus olhos. Mas, cara, valeu a pena. Deve estar tudo doido, né? Pela cervejeira. Mas o bom é que você colocou gelo, mano. O gelo não deixa inchar. É isso, galera. O boxe é uma luta mais tranquila. Você vai levar uns braçaços. Não vai cortar a pele, entendeu, família? Agora, se fosse uma MMA daí, seria fodido. O socão bem dado, já corta o supercílio, já faz o diabo. Ah não, já era. Porque... Aí a luvona lá, galera, é bem grossa. Até tocar a luva ali, depois eu tenho que ver como é que funciona. E, mano, precisamos comprar a próxima luta. Proteção nas orelhas e protetor bucal. Ou também deixar dele. Ah, protetor que... bucal não precisa. Eu não sei ainda, galera, se o marinheiro vai aceitar a luta, né? Não sei. Eu vamos acho ver. Que o marinheiro... Tem cerveja cheinha aqui. Tá tudo cheio. Tudo cheio, né? Cheio. Então é isso, minha família. Deixa o like, se é um canal, vamos dar uma ajudadinha aqui.
que hoje o pau vai torar. Eu vou deixar o número de WhatsApp aparecendo aqui na tela. Editor, coloca aqui na tela esse número do WhatsApp. Porém, família, eu vou fazer um grupo selecionado. Eu quero fazer um bagulho da hora, família, até pros moleques não ficar levando porrada de graça e não ganhar nada, né, mano? Então, todo mundo que quiser patrocinar essa luta é R$20, família. Se você entrar no WhatsApp pra trocar ideia, não vai dar, família. A gente vai trocar ideia com a galera que patrocinar a luta do... Não, não é do Trinca. É do Mini Bob e do... E do Franelinha. Isso. Essa luta vai ser patrocinada, família. Pros moleque ganhar. É, levar uma grana, né, mano? Pô, tomar porrada lá. Olha os olhos do Trinca aí, ó. Como é que tá, ó, galera? Azedou. Tá tudo preto aqui, mano. Tudo inchado. Daí os piados vão levar uma porrada de graça? Não. Todo mundo quiser patrocinar. Eu fiz o primeiro ali brincando e tudo mais. Apostando. Ó, olha lá, ó. Olha quem tá ali, ó. Olha lá. Ih, ó. Treinando, cara. Treinando num poste, por mano. Por isso que ele me bateu ontem, cara. Caralho, mano. O piado tá uma rocha, mano. Isso que ele me bateu ontem, cara. Tu viu? E aí, mano, véi? Como é que você tá? De boa? Cadê o Florel? Preparado já? Não, calma aí. Essa luta... Mano, vem, entra aqui pra nós conversar. Entra aqui pra nós conversar. Meu Deus, amor. Por isso que eu apanhei ontem, tu viu? Você viu? O Pia tá dando soco no poste já. Ó, como é que você tá, mano, velho? De boa? Preparado pra luta? Ai, meu zóio, cara. Tava falando pra galera que essa luta vai ser um pouco mais organizada, porque vai ter um prêmio bom pra vocês. Entendeu? Eu fiz um WhatsApp, tá aparecendo aqui na tela, todo mundo quiser entrar, patrocinar essa luta é R$20. Entendeu, galera? Tipo, é um WhatsApp pra nós fazer essa luta específica. Então clica aí, entra lá no grupo. O dia, a gente vai organizar a luta, tentar achar uma academia aí que aceite essa brincadeira aí, né, mano? Que a gente vai fazer. É... Tem que ter regras, né, mano? Senão o bagulho vira bagunça. É, vira... E a luta vai ser do Franelinha. Nossa, vai ser uma luta feia, galera. Já vou falar pra vocês. É tipo a luta... Nossa, não vou nem falar, mano. É aquela luta que você vive tanta... Ah, não sei, e aí você vai ver, é uma merda. É dois gatos brigando. Tô treinando desde manhã. É, mano, treinamento. Então eu vou dar uns 2-3 dias, galera, pra eles, ó. O Franelinha já tá treinando em academia, já tá fazendo boxe, já tá fazendo vários. Então o soco vai sair, não é aquele soco feio, tipo, do... Ah, coloca aí, editor. Vai querer azedar coloca agora. Aí, editor. Vai querer um pedacinho azedar. Da luta deles. Bagulho feio pra caralho, moro? Vocês viram ali, né, galera? O Pia é capoeirista, não é boxeador. Então ele sabe gingar com as pernas. Se fosse uma luta com as pernas, ele tinha levado. Ah, tinha levado. Assim, né, mano? Então é isso, minha família. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Vamos lá buscar o Boca de Traíra, mano. Pra gente poder mostrar a casa pra ele. Verdade. Esse vídeo aqui eu vou levar ele. Agora que tá mais organizado, eu vou levar o Boca de Traíra pra conhecer a minha casa. E vocês vão acompanhar ele. Vem com nós. Muito em marcha, família. Acabei de chegar aqui no meu antigo bairro. Vamos ver se a gente tromba os moleques. Hoje é final de semana, mano. Então eles devem estar na correria aí. E hoje eu vou levar um por vez, família. Lembrando que Boca de Traíra, Índio, Pouca Sombra, esses caras não vão descobrir onde eu moro. Até pra preservar um pouco os moleques, mano. Porque eles estão meio fora da casinha. Tipo, eles saem da escola, eles já correm pra frente de casa. Às vezes eles nem almoçam. Às vezes eles tanto de... perturbado, já tão, né? Nada a ver, né, mano? Então, acho que é até melhor, família. Eu vim gravar com ele só de vez em quando. Se não é tretaiada e coisa arada, e eu quero sair um pouco dessa vida aí, isso é louco, mano. Então vamos meter marcha. Vamos dar uma volta aqui pelo bike, hoje é sabadão e já deve estar por aí empinando o bike, fazendo josh. Passar ali na rua, né? É, sim. Passar ali na rua ali rapidão. Ó, minha antiga rua aí, mano. Que da hora, né, cara? Ixi, Maria. Ah, nós temos que arrumar a Kombi, né, mano? É, pia. Tem uma movimentação estranha lá, ó. Lá na frente. É, eles, mano. Ó, Boca de Traíra ali sentado ali, ó. Ah, você tá na calçada? Aham, ali, ó. É ele mesmo. Olha a cara dele. Agedado, pia. Olha a cara do bicho. E aí, Boca de Traíra? De boa, mano? Cheguei pra nós trocar uma ideia. Como é que você tá, mano? E aí, achou que eu ia ter deixado de lado, né? Ah, obrigado pela amizade que você chamou pra sair da sua mano. Casa. Cheguei. Alô? Tira a camiseta aí. Por quê? Ah, já sabe das regras, né, mano? Alô? Bota lá, pesado, né? A regra é clara, mano. Só depois quando vocês mudarem muito. Porque assim, ó, o cara sai viajar, vocês já vão mas lá. Mas pra que a venda? Nunca precisou. Por que a venda? Porque você não pode saber onde eu moro, é isso. Marra bem amarradinho aí. Que assim, mano, não é por ruim. É que assim, quando eu sair viajar, eu quero tranquilidade na minha casa, não quero portão puxado, beleza, mano? Não tá pegando hoje. Não tá pegando hoje. Vamos lá, meu querido. Aí, bora. Bota ele lá na traseira. Mas pode ficar tranquilo, Boca. Jamais eu vou deixar nossa equipe de lado, beleza, mano? Prioridade é sempre vocês. bota ele lá. Vai lá. Botei o Boca de Traíra. Por último, família, chamei o índio e nada. Não falou nada, não quis saber. Por que o índio não quer conhecer minha casa? Sabe por quê, mano? Não.
Tem merda, não? Vou tentar ligar pra ele aqui rapidão. Pra Cazedo. Ele não tem... Ele não tem da mãe dele. Galera, o índio tá sem celular, mano. Precisamos dar uma força pro índio aí. Quem tiver um celular, vamos apoiar o índio aí, né, mano? Uhum. Ele vai arrumar o dele. Vou ligar aqui, mãe. Vai aqui. Fala com ela aqui. Vamos atender. Deixa quieto. Então vamos meter marcha, família. Vamos lá mostrar. O que você quer comer, mano? De da hora, assim. Que eu vou fazer um prato especial pra você. Ó, eu já vou falando assim, mano. Não fique puto com nós de a gente não poder ter te levado no churrasco ontem. Até porque eu nem sabia que eu ia fazer churrasco. Eu fiz o churrasco mais pros lutadores, né? Os patrocinadores ali que patrocinaram o vídeo. Então, se você viu foto, storyzinho da gente fazendo carne ontem, jamais eu ia deixar você de lado, entendeu, mano? Então fica tranquilo, velho, que eu vou tentar fazer o meu melhor ali pra poder ajudar vocês. A gente vai montar uma equipe fechada agora. E você vai ser da equipe, mano, certeza. Só que aquela coisa, mano, tu vai ter que mudar muito ainda. Vamos testar você devagarzinho, beleza? Beleza. Então, galera, vou levar o Boca de Traíra lá pra minha casa. Vou fazer um cafezão nervoso. Quer um cafezão? Quer um almoço? Quer uma carne? O que você quer? Uma carne. Não, carne dá muito trabalho, amigo. Vai ter que arrumar a Kombi hoje. Querendo comer carne. Pode ser um bolão? Um bolão com que sucão? Então fechou, minha família. Deixa seu like e se inscreve no canal, mano. Acompanha nós aí, pô. Você é louco? Ixi. Você já assistiu a luta? Não. Eu não postei ainda, né? A luta vai sair hoje à tarde. É. A próxima luta agora vai ser o do... Panela. Franelinha. Até daqui a pouco vamos lá buscar ele, galera. Vou fazer um vídeo de treinamento. Vamos ver se vai dar boa. Acho que nós vamos meter marcha pra minha casa. Calma aí. Show. Ah. Aí, família, chegamos aqui em casa já. Pode descer aí, Boca de Traíra. Traz ele vendado ali, pai. Deixa ele abrir o zoião, não. Vem cá, Boca. Vamos ver, galera, a primeira reação dele, né? O Pouca Sombra foi o primeiro visitante da casa, né? Que veio aqui visitar. Traz ele aqui na frente. Fazer, não pise na grama, pesado. Não, velho, me mata. Bora. Traz ele aí. Beleza. Cheguei, meu patrão. Cheguei. Tá enxergando alguma coisa? Olha pra mim. Nem sempre vai ser assim, beleza, mano, velho? Uhum. Nem sempre. Olha pra frente aqui, pra Ranger. Olha pra Ranger. Isso. Fica olhando pra frente. Olha fechado. Pera aí. No 3. 1, 2, pode abrir. Caralho, mano. Parabéns pela casa, filho. Valeu, mano, velho. Tamo junto. Vamos lá ver se quer entrar pela porta da frente ou pela porta de trás. Pega a camiseta aí, então. Veste aí rapidão. Pode ir, pessoal. Vou passar. Venha por aqui. É onde, sim? Bora. Ah, você não vai descobrir meu endereço não, seu vagabundo. Ó, rapaziada, tô fazendo isso pelo bem nosso, mano. Nossa equipa aqui não pode dar treta, tá ligado? Aí, ó, quando eu sair viajar, eu quero a minha tranquilidade, mano. Beleza? Entra aí. Ó. Pode entrar e conhecer, mano. Fica à vontade. Tira o tênis, né, seus animal? Tá achando que vocês estão andando aonde? Pisei aqui do lado. Nem eu entro de tênis no bagulho, cara. Esse piazão é folgado mesmo, mano. Deus o livre. Deus o livre lá na casa da minha mãe, lá ele entrava com um telizão desse talento de barro. Da hora, né, Boca? Da hora. O que achou, mano? Ó, as motos ficou aí, ó. Parabéns. Obrigado, mano. Acho que já me deu os parabéns. Olha aí, ó, Xijatão, lembra? Xijatão. A moto do sorteio aqui, família, ó. Ficou massa, né, mano? Ó, os ledzão lá que eu coloquei na parede, ó. Top, né, velho? Topzera, né, cara? Mais espaço que a outra, velho. Aham, show de bola. Vamos conhecer a casa, vamos. Bora. Conhece Não, já olhou? Vamos conhecer rapidão. Não. Eu tenho um monte de coisa pra fazer. Fiquei, rapaziada. Já vou mostrar a casa pra ele. Bom, aqui, ó, tem a churrasqueira. Churrasqueirinha aqui, ó. Caraca. Aqui tem um banheirinho, ó. Pode entrar aí, pai. Rapidão. Faz o número 1 aqui, ó. Não. Volta. Vê lá atrás, lá, ó. Onde fica as minimotos, ó. Ali tá uma bagunça ainda, mas... Tem que arrumar, ó. As minimotos fica aí, ó. Caraca. Louco, né, mano? Não vejo a hora de fazer um jantar da hora pra vocês aqui, ó. Mas, ó, vamos tomar um cafezão regado, beleza? Vamos lá conhecer a casa lá, bora. E, ó, eu já falei no vídeo passado, família, que vou trazer mais um morador pra morar aqui na minha casa, mano. Então, pois vocês têm que... Oi? Pois é, eu vi que você vai trazer um morador, porque não traz eu, minha mãe deixa. Não, você não, você é de menor, hein? Ah, tem que ser de maior. Trinca, quer montar a mesa ali pra nós enquanto eu mostro a casa pra ele? Pode ser. Monta a mesa lá. Então, aqui, galera, ó, aqui é minha cozinha. Aí, perdona. Olha lá na parede lá, ó. Dá uma lida aí. Regras da casa, mãe. Lê mais alto, pai, não tô escutando. A mamãe manda aqui: se sujar, lava, se molhar, enxugue, se esvaziar, enche, se abrir, feche, se ligar, desligue, se desarrumar, arrume. Entendeu? É as regras, mano. Toda casa tem que ter regra, né? Aqui tem. Bora lá, vamos ver a sala aqui. Bora. E aí, amor, de boa? Como é que você tá?
Tô só uma visita aí pra casa, hein? Boa tarde. Boca de traíra. Que diacho é isso? Mas eu tô trazendo eles vendados, eles não vão saber. Pode ficar tranquilo. Não tem jeito também, né? Se quer sossego, né, mano? Se quer sossego, tem que ir morar no sítio, amor. Já falei pra ti. Ah, hoje eu queria vir aí, conhecer vai a lá, casa. Testa o sofá lá. É conhecer e embora, tchau, obrigado. Ó, o sofá que a Jana me roubou, ó. Esse aí. Uhum. Era pra estar lá na sala pra nós deitar e... Deixa eu ver o pé embaixo. Tu viu, amor? É agora que eu vi que esse piso mancha, né? Temos que cuidar. Ó, eu não sei por que a Jana não gosta de luzes. Eu gosto de luzes, mano. Eu gosto de luzes, só que eu não gosto da conta da luz que vem no final do mês. Não entendi. Com tudo ligado. Tem que deixar tudo ligado, pautora. Vamos lá, mano, conhecer meu quarto lá. A casa não é tão grande, mano. Não é uma mansão. Aqui minha sala de edição, ó. Tá escurinha ainda. Porque eu não arrumei. Tem que montar meu PCzão, mano. Fazer uns games agora. Rápido, ordem. Ô, amor, sabe o que eu tô pensando? Oi. Vem aqui rapidão, fica aí, pai. Tô pensando em trazer meu PC pra cá. Ah, bem mais top, amor. Olha aqui, imagina eu botar o PCzão aqui, ó. Pra usar o fundo. Imagina eu gravar os videozão aqui, ó. PCzão sentado, cadeira gamer aqui. Não se encarna? O único ruim é quando você fizer churrasco pra engordurar tudo, né? Ah, mas pouco tora, né, mano? Pouco massa eu tenho. O que isso aqui? Tipo, eu tô montando um estúdio aqui, né? Tipo, vou deixar os carros aqui. Você gravar. Vou mudar a parede. Agora eu pensei em tirar esse sofá, galera. Botar o meu PC aqui, uma mesinha. Tem a mesinha branca lá, ia ficar nervoso, mano. Um PCzão aqui. Vamos ver, família. Quem sabe eu. O Trinca já tá montando aqui. Café pra três. Mas pão? Eu não vou comer pão, homem. Hã? Tá faltando um e eu não tomo café? Então, eu perguntei pra você se você queria alguma coisa. Eu falei o que eu queria. E você falou que não queria nada. Não, eu falei que queria pão integral. Você e trouxe pão integral pros outros comendo pra mim. Não, o pão tá ali, ó. Olha o tanto de pão lá, tá caindo pão. Vou lá terminar de mostrar a casa pro Boca. Ih, já vamos brigar por causa de comida. Boca! Chega aí, pai. Vamos te mostrar o quarto rapidão, onde vão tomar o café. Tem um monte de coisa pra fazer. Vamos lá, vou conhecer meu quarto lá. Não. Tem que arrumar muitas coisas ainda, mano. Ó, quartão, né? Ô, tô só com esse pocket aqui na parede aqui, mano. Deus, não tem uma TV pra me doar lá? Tem, só quero no meu quarto. Ih, não quer levar essa aqui de brinde e me dar a tua? Não. Ó, aqui meu banheiro. Já viu? Bora agora pra cá. O que você quer ver banheiro? E aqui é o quarto, ó. Quarto do Trinca Bloco. Meu topa! Por que não? Ó, o negão já... Já falei, ó. Já vou morar aqui já. Aí, ó. Quer morar aqui, pai? Eu quero. Hum? Eu quero, meu bebê. Que é o quarto do Trinca Bloco. Tem quarto da bola, você viu já. Vamos lá, vamos tomar café. Ó, o meu gato lá já tá dormindo. Tem um banheiro, ó. Para de ficar falando que as pessoas vão vir morar aqui. Você quer quarto de visita. Visita, vamos, vem pra embora. É, o trinca-bloco já mora aí. Fica um dia pra ir embora. Não, os dias dele já estão contados. Que? É porque o trinca-bloco pisou na bola hoje. É, dia no máximo. Hoje, bah, ele dormiu de macacão aqui, sujou tudo o sofá, mano. Ô, Trinca, tem que parar de dar essas bolas fora, mano. Como que é? Ah, Jana, já tá louca contigo. Sério? Tu fica com esse macacão se esfregando nas paredes. Cara. Não, mano, tem que ficar ciente dessas paradas. Senta aí, Boca. Às vezes eu esqueço que tô de macacão. Ô, família, vamos trocar uma ideia sobre um cafezão aqui. Quero sentar aqui. Ó, o que eu falei pra ti, mano? Não ande de macacão se esfregando nas paredes, viu? Aí você tá um podre, viado. Vai ter que sentar aqui agora, mano. Banco branco. Vamos tomar um café. Ih, esse pão integral aqui não quer. Não, mano. Ah, esse pão integral é bom. Vamos comer uma coxinha, família. É o seguinte. Sobre a luta, mano. Já sabe o que aconteceu? Não viu a luta, né? Não. Então, ontem, já vou falar pra ti. Vazedor. Ontem o Trinca Bloco e o Mini Bob lutaram valendo dinheiro. Só que assim, mano, foi tudo os cálculos errados, né? Bem. A gente somou o dinheiro, família, e não bateu as contas. Os lutadores não ganhou nada. Meu, cara. Desse jeito não dá. Então, vazedor. Galera, tá aparecendo um WhatsApp aqui, ó. Esse WhatsApp, eu montei um grupo. Quem quiser patrocinar a luta do Franela e do Mini Bob é 20 reais, mano. Manda vintão ali e deixa teu Instagram já. A gente vai trocar ideia, vou marcar como é que funciona. Que daí você paga o vintão e a gente divulga o Instagram. Pros moleque, mano, tem um prêmio bom. O que eu quero fazer com esse prêmio, mano? Comprar um cinturão. Verdade. Tem que ter um cinturão, mano. É isso aí, tem que ter, senão não tem graça a luta, né? Tem que ter um cinturão. E valor em dinheiro, mano. Por isso que eu digo, já que você quer se arrebentar na porrada, ficar com os olhos roxos, com a boca roxa. Vai ficar muito louco. Vamos, vai pena, vamos comer louco. Rapidão aqui, família. Vamos meter marcha. Boa, né? Tá porra. Bom, tá louco, velho. Família, não esquece, deixa o like no vídeo pra nós aí. Então é isso, minha família. Trouxe aqui o Boca de Traíra pra conhecer a minha casa. Nossa, bem no meio da cara do Trinca. E aí, Boca, chega aqui. O que vocês acham de fazer um esconde-esconde? Oi, é sensacional. Será que tem esconderijo aqui nessa casa, mano?
Casa tem, né, mano? Tem com essa arminha. Tem família, bastante. Deixa seu like, se inscreve no canal. Gostou de vir aqui na minha casa? Gostei. Ó, posso confiar em você? Pode. Não conta pra ninguém. Beleza. Beleza? Beleza. Dá tua testa aqui. Não. Vagabundo. Valeu, minha família. Deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Valeu.